Meu caro Daniel, Sim. você se considera um atleta? Mais ou menos. O que que você vai apresentar hoje? Manobras na bola azul. Com qual modalidade? Não tem a mínima ideia. É cruzadinha de perna em cima do joelho. E sentar. Ai, meu joelho. Boa! Obrigado pela participação. De nada. Você de fato é um atleta.